나 분노래. 너무 잘 맞춰줘. O rabo do gatinho, olha. Não duvido da conversa deles. Gatinho atrevido, olha. Pega ele, pega. Gatinho gosta de dar bunda pro gato. Por isso o gato tá cheio de caroço. Tá vendo? Ele cansa. Tira foto dos dois brincando. Tô filmando. Melhor tirar foto pra comer.